preparação do sabonete granado infantil. Super fácil de ser feita, super simples. Não leva sabão glicerinado, não leva base, leva somente um sabonete e mais alguns ingredientes. Então espero que vocês gostem. Se gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa multiplicação, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixe seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo aí nos próximos vídeos, e eu vou deixar passando uma playlist aí em cima só com multiplicação de sabonete. Então já cliquem aí para vocês aprenderem a multiplicar e economizar bastante. E é isso aí, lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já se inscrevam, ativam o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para nossa multiplicação do sabonete granado, eu vou estar multiplicando esse sabonete aqui. Ele é um sabonete infantil, super perfumado, contém 90 gramas e eu vou multiplicar 2 unidades dele. Ó, aqui eu já ralei para adiantar todo o processo, que eu tenho 2 sabonetes desse ralado. Apesar que, como ele é um sabonete de glicerina, ele não tem muita dificuldade de dissolver, mas mesmo assim, para adiantar o processo, ele já tá raladinho aqui, pronto para o uso. 400 ml de água, água à temperatura ambiente, pode tirar diretamente da torneira. 2 colheres de sopa de açúcar cristal, 2 colheres bem cheia. 1 colher de sopa de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu já ensinei a fazer ele aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima o link dele. É super fácil de ser feito, só vai 2 ingredientes. 1 colher de sopa de hidratante corporal. Ó, vou estar utilizando 1 colher desse hidratante aqui. Mas se você tiver o hidratante infantil, ainda é melhor para essa receita aí, ó. Mas se não tiver, pode ser o que você tiver em casa. Tem esse ingrediente que é totalmente opcional, que é o corante. Já ensinei a fazer ele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima o link dele, da versão caseira. E 150 ml de álcool. Ó, esse álcool aqui é o álcool 70, mas pode ser o álcool 46 ou 92, o que você tiver mais facilidade de encontrar aí. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui na minha panela. Como ela é de esmalte, eu vou levar diretamente ao fogo, não precisa ser no banho-maria. Eu vou passar todo o meu sabonete aqui para minha panela. Já passei aqui, pessoal, ó, minha espátula tá um pouquinho manchada aqui, mas não vai soltar, não vai interferir aqui em nada. Vou acrescentar a água. E eu vou deixar de molho aqui durante 1 hora, para facilitar a gente dissolver o nosso sabonete aqui. Apesar que, como eu falei para vocês, como ele é um sabonete de glicerina, é bem rápido que ele dissolve aí, ó. Inclusive, se você quiser colocar aqui na água quente e deixar de molho, ele já vai dissolver por completo. Então, vou deixar de molho e já já eu volto. Então, pessoal, já deixei de molho aqui, ó. Vocês podem ver que tá bem mole, ó, bem mole mesmo. Eu vou estar adicionando o açúcar e vou levar ao fogo, pessoal, para dissolver completamente, ficar uma mistura bem líquida e homogênea aí, ó. Então, vamos lá. Então, pessoal, vou vir aqui no fogão, ó. Vou ligar meu fogo e vou mexer aqui até que se dissolva completamente. Pessoal, já se dissolveu aqui, ó, foi bem rapidinho, bem rápido mesmo. Vou apagar o meu fogo e vou voltar lá para a bancada para a gente continuar a nossa receita aqui, ó. Está 100% dissolvido.
Já vim aqui para a bancada, pessoal. Ó, tá bem quente mesmo. Eu vou estar adicionando aqui agora o hidratante. Vou medir aqui a minha colher, ó. Lembrando que se você tiver o infantil, ainda é melhor. Já se dissolveu aqui, pessoal, o hidratante, ó, é bem rapidinho. Eu vou adicionar o bicarbonato e vou mexer bem para ele se dissolver completamente também. Lembrando que você pode dobrar, triplicar a sua receita, pessoal. Nessa receita a gente não tá levando aqui nem base, nem sabão glicerinado, somente feita com sabonete e alguns outros ingredientes. Ó, já se misturou aqui completamente o bicarbonato. Vou acrescentar o álcool agora e vou mexer bem para ele se misturar completamente. Então, pessoal, já misturou o álcool aqui. Eu adicionei umas gotinhas de corante, como vocês viram aí. Ó, já tá tudo bem misturado. Eu vou mexer aqui por uns 15 minutos para baixar bem a temperatura, que ainda tá bem quente. Então, esse não é o ponto da gente colocar nos nossos potinhos. Eu vou mexer aqui por 15 minutinhos e já volto aí para mim tá colocando nos meus potinhos aqui, ó. É bem rápido. Então, pessoal, já mexi aqui, ó. Eu vou estar passando para os meus potinhos. Já baixou bastante a temperatura. Deu até uma leve engrossada, apesar de ainda estar bem líquido. E eu vou passar para os meus potinhos aqui, ó. Meus potinhos são de 145 ml. Eu sempre utilizo eles para colocar meus sabonetes. E ele é um tamanho muito bom, apesar de sair um pouquinho maior que o do mercado, pessoal. Ele tem um tamanho ótimo. Ó, vou colocar aqui 7 unidades. Se precisar de mais, eu pego aqui, ó, e vou passar agora para os meus potinhos aí, ó. Já passei aqui, pessoal, ó, me renderam 5 unidades. E esse menorzinho aqui, ó, eu vou deixar descansar agora por 5 horas. Eu volto aí para mostrar para vocês o resultado final dos nossos sabonetes. Lembrando que se o seu tiver dificuldade para ficar bem durinho, você pode colocar um pouquinho no congelador, que vai ajudar ele a ficar 100% firme aí, ó. Então vou deixar descansar e já já eu volto. Então, pessoal, já deixei descansar aqui dos meus sabonetes. Ó, vou mostrar pra vocês aqui como que tá o resultado final deles aqui, ó.
Eu vou estar desinformando todos eles para vocês verem aí. Eu vou pesar aqui para a gente ver a quantidade final que rendeu os nossos sabonetes aí, ó. Então, vou pegar minha balança aqui, pessoal. Lembrando que a gente utilizou 180 gramas do sabonete, né? Foram duas unidades de 90 gramas aí. Então, provavelmente ele vai dar o dobro ou até mesmo mais aqui, ó. Então, vou desinformar eles aí agora. Olha esse aqui que ficou bem pequeno aí, pessoal. E olha o resultado final da nossa multiplicação. De 180 gramas, nós fizemos aqui 724 gramas. Aqui nós temos 8 unidades do sabonete que a gente utilizou, pessoal. Mesmo com esse pequeno aqui, ó, nos rendeu 8 unidades, até mais um pouco. 5 unidades tamanho grande e um menor, que equivalem a 8 unidades do sabonete do mercado que a gente utilizou. Esse sabonete, ele é muito bom, porém é um pouquinho caro aí, então vale muito a pena você comprar para estar multiplicando e fazendo uma quantidade maior, tanto para você utilizar em casa quanto para você fazer para venda também. Lembrando que eu já gravei um vídeo aqui dando dica de embalagem para você que tem interesse em fazer para venda, então vou deixar passando nesse card aí em cima o link do vídeo só com dicas de embalagem aí. Então já cliquem para vocês aprenderem a fazer, lembrando que tá na descrição do vídeo também. Então já dê uma olhada, tem muitas informações aí, os ingredientes anotado tudo certinho, e aqui tá os nossos sabonetes super firmes, perfumados. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Se ficou qualquer dúvida, pode deixar nos comentários que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E já deixa o seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos aí. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo. Você receber a notificação. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Bye, bye.